Não, não. Sombra e o mercado, então. Não. Mercado. Era o mesmo? Era. Ah. Essa smokinha, vou plantar. Tô dando cover, pô. Plantar? Plantei. Uhum. Mercado, um. Queimando. Boa. Bem, minha. Vai ter um AKL. Morreu. Morto, KL. Morei L. Ah lá! Que isso, facou! Ah lá! Quem, cara, tá vindo na faca? O cara tentou! Ele tentou!